tarde, pessoal. Até mais a manifestação realmente final, que é agora no Supremo Tribunal. Orelho, rapidinho para a gente encerrar essa sua participação, em relação aos substitutos, né? A gente já falou que agora é sobre o interino do Ministério da Saúde, General hoje, Eduardo Pazuello, mas aí em Brasília já se fala. 11 de maio de 2020. Agora, 13 para as 5 da tarde. Temos o nome da médica Nise Yamaguchi. É uma neurologista, oftalmologista. A pessoa presidente está consultando a formação de um gabinete, um gabinete especial que trata de assuntos ligados ao coronavírus. E aí, tinha uma coincidência. Até a gente sabe, até ontem a gente sabe, é uma coincidência a participação da médica hoje na cerimônia pública. Valdemar Loureiro Campos. Ela subiu um encontro privado com o presidente para conversar. E aí acredita-se aqui em Brasília que esse é o nome que pode surgir aí no cenário como uma nova ministra. E o nome que sempre surge nesse momento, já surgiu em outras oportunidades, é do deputado ex-ministro, deputado federal, que tem um discurso muito alinhado com o presidente da República. Ele defende exatamente o que o presidente defende, o isolamento vertical, a liberação da cloroquina desde o início do tratamento, né? Então, são nomes cotados aqui em Brasília para a substituição de Nelson Teich. O Osmar Terra, inclusive, era cotado para substituir o Mandetta lá atrás, né? O Oren chegou a ser cotado para substituir o Mandetta. O Oren passou uma parte da programação da Band News FM de Espertina, né? Você está acostumado a ouvir o Oren conseguir durante pela manhã. Participação, a gente atualizando o